Muito bem, hoje o programa Entre Linhas, da Sat TV a cabo de Juiz. E nós vamos conversar com o senhor William. Para começar o nosso bate-papo com o senhor William, eu vou direto a, a um assunto que há poucos dias tomou muito espaço nas redes sociais, que é a troca de secretário de Agricultura do Estado do Rio Grande do Sul incrível que apareça, né? né? Coisa do nosso governador, né? Ele é corajoso mesmo. Ele fez a troca do do senhor Covate Filho pela sua mãe, Silvana Covate. Sai então o secretário Covate Filho e assume a secretaria sua mãe. Silvana Covati e ela sendo a primeira mulher a ser secretária de Agricultura aqui no Rio Grande do Sul. Essa eu agora converso então com o nosso amigo Willi. Essa troca é uma troca familiar, com certeza os projetos vão dar continuidade, né? já que a equipe do, do secretário que saiu, Covati Filho. Vai continuar trabalhando com a doutora, a deputada Silvana Covatti Isso é de muita importância, porque são conhecedores essas pessoas que estão já no trecho aí, no trabalho, do andamento dos projetos, né, seu Ili? E é como tu estava falando, uh, o secretário de Agricultura, Covati Filho, então, volta a ser deputado, né, na qual ele é deputado, e assume, então, a deputada Silvana Covatti, que é a sua mãe, e que tem uma história na política e, e todos conhecem o trabalho que a família já desenvolve. Uh, a deputada Silvana Covatti foi a primeira mulher a presidir a Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul, Chico. E agora está com esse desafio aí junto à Secretaria de Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural do Rio Grande do Sul. É um... É um desafio porque ela vai ser a primeira mulher secretária, então, do, da, da, desta pasta aqui no Rio Grande do Sul. Mas com muita determinação, muita coragem, tem uma equipe excelente do gabinete e da própria secretaria, que tem excelentes profissionais. Hoje, graças a toda essa equipe que nós temos no estado de veterinários, agrônomos, técnicos a gente conseguiu grandes avanços no Rio Grande do Sul uh, durante o mandato do secretário covati né? Eu uh, também percebi a poucos, poucos dias que foi entregue viaturas para o pessoal do interior e isso aí vem reforçar o trabalho, né, que, que vem se desenvolvendo e precisa de se locomover precisa de, de veículos. É, veio algum veículo aqui para envio ou só veio aqui para a região? Nós tínhamos veículos, frotas muito defasada Teve que ter reformulação na questão de veículos, na questão de logística, de, to, de toda a fiscalização sanitária do Rio Grande do Sul. Então, houve muitos investimentos para chegar nesse avanço e a nossa região foi contemplada com dois veículos no caso foi levados dois veículos mais antigos e, e a gente trouxe veio para cá dois veículos novos que a nossa supervisão que é a nossa veterinária a Emily Bernardi, que conduz muito bem essa parte da supervisão aqui na nossa regional uh, vai realocar os veículos de acordo as necessidades da fiscalização que e da fiscalização no, no na nossa região. Outro assunto importante aí da, da Secretaria da Agricultura é o Rio Grande do Sul, você conseguiu aí, uma façanha muito grande por parte do, do ex-secretário Covarde Filho, o Rio Grande do Sul é livre de vacinas da febre afetosa. É isso aí mesmo? Isso é um avanço e talvez a gente pode dizer que é é o maior avanço das últimas décadas aqui no estado do Rio Grande do Sul. Somos livres de vacinação da febre aftosa e livre da, da, própria, da própria doença. No ponto de vista de sanidade animal, é um grande avanço. Vai proporcionar que nós, os nossos produtores do Rio Grande do Sul, possam comercializar os seus produtos agora. Internacional, a, a nossa proteína animal internacional para diversos países que antes a gente não podia vender em função de, de ter essa vacinação, né? Uh, em torno de 70% vai ampliar os nossos mercados de proteína animal aqui no Rio Grande do Sul. No caso, para o mercado brasileiro, né, e até importante também aqui para o Rio Grande do Sul, claro, mas o mercado brasileiro, né, vai ter condições de comprar. Esse produto de origem animal com uma, Em maior quantidade Aqui do Rio Grande do Sul Justamente por essa determinação De livre da vacinação De afetosa Aqui no, no sul do Brasil Que é o nosso Rio Grande Mas uma dando continuidade A produção animal e, e Secretaria da Agricultura Além de Claro, do nosso agronegócio Nós temos as agroindústrias e eu gostaria que o nosso coordenador o William carnenelut nos falasse de como anda as nossas agroindústrias que é de extrema importância para o pequeno, é, o pequeno produtor né? o, o esse produtor que não tem condições de ter uma empresa com estrutura maior, isso aí eu tenho conhecimento, porque trabalhei nessa área, então necessitaria de um apoio em termos de legislação para que esse produtor tenha condições de aumentar a região para a venda dos seus produtos. E me parece, né, William, que agora foi dado uma liberação. Uma determinação para que eles possam comercializar, comercializar esses produtos em outras regiões. Chico, como tu fala muito bem, a gente precisa avançar no ponto de vista da legislação. Sabemos ainda que é a, a burocracia ela está presente no, nas nossas dias a dia, não só na, na agricultura, mas também em outras áreas. O secretário Covate Filho, então, quando secretário Uh, pensando muito bem na questão de desburocratizar e flexibilizar para os nossos agricultores, formularam decretos e um deles é facilitar para que as agroindústrias possam uh, se adequar ao SUSAF. O SUSAF é um selo, agora então, um selo que, vai, que, que permite com que as agroindústrias de produtos de origem animal possam comercializar o seu produto em todo o território gaúcho. Então isso antes era difícil, porque tinha que vir a auditoria do estado do Rio Grande do Sul, levava às vezes até seis meses, tinha que vir os veterinários, que, né, que a gente sabe que não tem para atender todas as agroindústrias do estado, eles tinham que vir fazer a auditoria. Hoje não precisa mais isso. Hoje entende-se que uh, se tem o SIM, que é o Sistema de Expressão Municipal, redondinho, vamos dizer assim, certinho, tudo em dia, tá? e tem o prefeito, tem essa consciência, a água indústria tem as análises, todo encaminhado para a Secretaria de Agricultura. Ela consegue, através de um pedido do veterinário municipal, com o prefeito e o Estado, o selo SUSAF. Isso para os produtos de origem animal. E possam vender, então, em todo o território gaúcho aqueles produtos. Durante o período pandêmico, agora que, que a gente está vivendo um momento diferenciado, a Secretaria de Agricultura. Uh, tem uma portaria, uma normativa que permite que todas possam vender em todo o território gaúcho, mesmo sem o Susaf. Então, quem não sabe que e quem produz queijo, salame e tem o Sim, tudo certo legalizado, que é o sistema de inspeção municipal, pode durante esse período vender em todo o território gaúcho, mesmo sem o Susaf. Tem as adequações, né? E eu sei falar muito bem. É, veículos com transporte próprio né? Refrigeração o, A própria indústria com, Obedecendo As normas técnicas né? Que existe uma legislação né? é, para O abate Para o resfriamento Dos do, do, produtos E também Isso não se deixa Não se pode deixar A para trás ou não lembrar de falar que é equipamentos adequados para o abate desse animal tudo é uma sequência para se ganhar né, uma autorização como o Iles está falando para um mercado a nível de, de estado exatamente a gente tem a noção e todo mundo conhece sabe da importância da sanidade do produto a, e a qualidade do produto. Isso é indiscutível. Tanto que quem atesta isso é o veterinário municipal, o nosso prefeito, a própria agroindústria. E no ponto de vista de sanidade e de qualidade, o produto vai estar tá 100%. Se o, um produtor produz um produto ijuí, e nós, os juienses, podemos consumir, outros municípios também podem consumir. Porque ele está atestado a qualidade que nós, enjoenhos, podemos consumir. Então, nesse sentido, que se entende que o SUSAF é uma forma de facilitar, desburocratizar, uh, abrir mercados para nossas agroindústrias. Não deixar elas vinculadas somente ao seu município. Às vezes, elas podem vender em outros municípios vizinhos. E é isso que é a importância que, que, que a Secretaria de Agricultura tem. E a nossa, a nossa secretária agora, a Silvana Covatti, Uh, segue nessa linha, uh, segue fazendo o trabalho do secretário Kovács e potencializando ele. Ela tem o perfil dela, ela tem as características dela, acredito que vai somar muito, porque ela é uma mulher guerreira e ela, e ela valoriza a família, valoriza os valores da agricultura familiar também. E assim, estamos finalizando né, a nossa entrevista aqui com o nosso coordenador regional, seu William Carnelucci.